Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo de atualização da Magalu, tá certo? Todo final de semana eu tô trazendo pra vocês Sanepar, Magalu, Via, que mais? Irbi, Cogna, algumas eu já falei durante a semana, então vou pular elas. Itaúsa, Domingão, hoje eu vou falar sobre Magalu, então eu vou trazer uma atualização técnica para você que acha que o tal do Rush Natalino já começou. O que é o Rush Natalino, pessoal? Esse é a última, Esse último período do ano. Tá, o quarto trimestre para nós na economia real, ainda o terceiro tri, finalzinho do terceiro tri para a economia financeira, com os resultados sendo divulgados no final do mês de outubro. Então, peguem a temporada de resultado do terceiro trimestre das companhias que começam semana que vem, tá? Finalzinho de outubro, pegam a primeira quinzena de novembro. Esse período o mercado tende estatisticamente a, tra a trazer fundos. Tá, até acúmulos de compra porque nós temos aí resultados interessantes pegando tração principalmente no setor de consumo e varejo que é o caso da Magalu tá com as festas com os feriados com a virada de ano Natal todas aquelas festividades que tem a ressaca no primeiro trimestre por isso o tal do céu em May, go away né venda em maio e vai embora da bolsa porque justamente é a retração do primeiro trimestre das economias que tendem a ser fracas, enquanto o quarto trimestre tende a acelerar, o primeiro trimestre do ano seguinte tende a esfriar. Basicamente isso, tá pessoal? Nada de assim muito misterioso sobre, tá? E a Magalu, assim como Via, assim como americanas, assim como o Mercado Livre, tendem a aquecer, tá? Creio eu. E eu estou passando para vocês quais são os alvos deles. Bom. Antes de irmos para o disclaimer e até para a análise técnica da Magalu, tá? hoje eu trago para vocês Lave. Fiz um vídeo sobre ela na sexta-feira, postei aqui para vocês. Uma ação, um dividendo fora do radar. né? Se você gosta da Cirela, ela é controlada pela Cirela. Uma boa empresa, alta, média e média alta. Renda focal, focalizada totalmente na cidade de São Paulo. tá certo? Residencial e não residencial. Construção civil, pessoal, dia 18, data corte, segunda-feira, dia 27, pagamento do 10. Se dia 19 você acordou e posicionado, acordou posicionado no dia 19, você tem direito tá, a receber no dia 27, 57 centavos da lave 3. Bom, agora sim, passamos pelo disclaimer, pessoal. Vamos direto para a Magalu. Durante esse período, pessoal, e eu acho que, tá ah, vamos colocar até dia 15, até o segundo feriado de novembro, dia ah, Início da segunda quinzena de novembro, eu vou focar aí muito, pessoal, em análise técnica, tá? Porque os resultados vão sendo computados e aí eu, eu construo novamente uma bateria, tá? de vídeos fundamentalistas por hora, tá? Eu vou deixar só análise técnica e então já já vai estar tá na descrição aqui um vídeo fundamentalista da Magazine Luiza sem dúvida nenhuma, tá? Eu tenho comparativo do setor Tá? se eu não esquecer eu vou deixar aqui para vocês na descrição para vocês verem um pouquinho dos fundamentos mas tudo isso será atualizado e no caso da Magalu pessoal tem a Cabum que entrou nessa jogada então o resultado da, Kabum, da da Magalu vai ser ali incorporado em uma gigante de uma gigante então se eu espero alguma novidade dentro do setor tá essa novidade vem da Magalu tá bom bom novidades ou não vamos lá para análise técnica que é o comportamento Tá certo pessoal inclusive recentemente fiz o um vídeo do, do Pão de Açúcar né o melhor desconto da bolsa avisando uh, até um, um, um cenário inflacionário para 2022 pessoal talvez seja o Pão de Açúcar mais graficamente como que ele se comporta vou deixar na descrição também para vocês acompanharem esse vídeo no caso da magalu vamos repetir o vídeo anterior pessoal para quem é novo nova aqui no canal meu Marco zero tá lá em março de 2020 tá então tá aqui de fato certo e eu subo com os preços de acordo com o movimento que foi feito tá então engenheiro de obra pronta, tá a Magalu muda a tendência a partir deste momento aqui rompemos essa linha que, pessoal é o meu alvo final para Magalu não só 2021 eu falo de 2022 por quê não gosta da Magalu não simplesmente porque o macro para 2022 já está comprado tá que é selic em alta manutenção da alta Pode parar de subir, mas vai ser, vai ter manutenção, creio eu, nos 8, nos 7, nos 9. Ninguém sabe muito bem a que ponto vai ser essa manutenção da tal zona neutra ali e até um pouquinho contracionista, segundo o próprio BC nos últimos, nas últimas atas, tá? Quer ser um pouco contracionista, então vai estar tá ali 3, 4 pontos acima do IPCA. Essa é a meta para o BC. O IPCA está a dois dígitos, pessoal. Então vai demorar um pouco para esse IPCA esfriar, creio que então para 2022 mais volatilidade eleitoral aquela coisa maluca de Brasil a gente vai ter um cenário de manutenção do macro ou seja selic alta tá não mais crescendo assim esperamos né? não indo para dois dígitos mas se mantendo em 8 oito e meio 875 não sei tá e o IPCA também ali mantendo acima de três quatro tomara que não acima de 5, tá assim eu espero o macro doméstico do Brasil. E isso fere um pouco a construção civil, fere também o consumo e varejo, tá bom, pessoal? Se tivermos aí uma PEC dos precatórios interessante para a parte fiscal, junto com o orçamento de 2021, 2022, perdão, aprovando ali um aumento tá do Bolsa Família e a, o, a prorrogação do auxílio a gente pode ter esses dois combos que podem vir a ser positivo para setor positivos para o setor aumento do Bolsa Família renda Brasil perdão certo e o a prorrogação do auxílio emergencial eu acho muito provável disso acontecer devido ao ano eleitoral e isso, pessoal, isso que eu digo, a aprovação dos dois vem via PEC, tá? E vem via orçamento e tem que ser esse ano, porque ano que vem já não pode mudar, não pode fazer alteração em programas sociais, tá? Ou em, em, em algo extraordinário como é o auxílio emergencial. Vejo com bons olhos essa aprovação, por isso o setor pessoal pode estilingar <laughs> e eu vou falar para você e, e essa é o estiling. Em um curtíssimo prazo, deixando aí todo mundo que não correu o risco, no caso da Magalu, eu vou falar que o preço teto está em 15,86, haver tá? navios, porque pode ter ali duas, três semanas de 30, 40% de retorno. O mercado olhando que, mesmo com a inflação alta, mesmo com o Selic alta, vai ter dinheiro, vai ter liquidez extraordinária. O um aumento do Bolsa Família, mais uh, o auxílio emergencial. São dois fatos uh, não recorrentes, tá? a gente não imagina o Brasil. Em cinco anos, repetindo isso, principalmente o auxílio emergencial, tá não porque eu não, não apoie, mas porque, poxa, a gente tomara que não tenha mais uh, a pandemia, tomara que seja ali um, um, um bolsa família melhorado, talvez um, um FIES melhorado para a educação, algo, algo mais estruturado em teses, vamos dizer assim, de desenvolvimento educacional, saúde, de segurança, que seja. Tá? Auxílio emergencial, que eu quero dizer esse nome, que é mais fácil tramitar. Pessoal, porque tem um apelo melhor e via constituição é mais fácil de aprovar, porque ali é, é extraordinário, né? Não fica ali tanto no fiscal, no teto fiscal ali. Uh, eu não acho que o Brasil vai ter facilidade em, né, nesse tipo de aprovação, tá? Mas são dois pontos, pessoal, que vai facilitar o setor, na minha opinião, tá? Brunão, opinando, olhando para Brasília. Pegando as newsletters aqui de, de todas as casas de research, hoje eu tenho o pessoal da Necton que vai muito bem na política, tá? Tem também a Levante que eu leio bastante, mais alguns outros jornais aí. Me parece que vai passar, tá? Que vamos ter aí uma, um, uma prorrogação do auxílio emergencial, mais um, um aumento ali via inflação, tá? uma, uma correção, na verdade, do Bolsa Família pela inflação, tá? Ah, então a gente joga junto com a inflação nessa parte de consumo porque vai aumentar a liquidez. Pessoal, isso é positivo para o setor. Tá? É isso que eu queria falar para vocês. E agora, no preço, a foto desse gráfico, pessoal, nos diz tá? quais são os fundos atuais e qual que é o meu projetado caso a gente venha para mais um tombo. Aqui, tá? 11,10. O fundo atual, estamos nele falando aí de um suporte em 13,75 tá? Alvo eu já coloco em vermelho aqui, mas poderia ser amarelo, 15,86 e esse é meu preço teto. Se eu vou, se eu vou correr o risco na Magalu no caso aqui, de apostar, não só na Magalu, belíssima empresa, que é um ciclo de preço, não é de fundamento, tá bom, pessoal? Então assim, a Magalu continua supimpa tá? Só tô falando de comportamento. O mercado precifica o setor pelo macro, não pelo micro nesse momento, na minha opinião. Então, na Magalu eu não gostaria de comprar acima dos 1586, porque dos 1586 aos 1110 são pontos meus de suporte. O 1586 eu falava para vocês sobrevivemos ali um, dois, três, quatro, cinco dias. No sexto, tá, virou com gap, tá bom pessoal? E não foi testado ainda. Então isso é, imã Eu como trader uh, falo para vocês que a probabilidade de eu acertar esse trade é muito mais alta do que eu perder, ou seja, de em 2021, Magalu bater aqui nos 15,86. Tá, não só bater, mas eu trago também para quem é investidor, vamos colocar um investidor aí de um ano, de seis, de seis meses a um ano, já que não temos eleição ano que vem, não vamos prolongar o investimento para cima de um ano. Se você quer ter retorno, né, ah, eu vejo que é batata a Magalu beijar os 15,86. Tá, hoje tá 14, fechou 14,56. Para semana que vem, semana dia 18 em diante. Tá? eu tenho 13.75 como suportão tá e 11 e 10 nada mudou do vídeo anterior pessoal a demanda de compra que eu também especulo para o rush tá é essa daqui nada mudou continua as mesmas coisitas tá bom as mesmas coisinhas para a semana que vem o que vai ser bonito e pode vir aí com esse auxílio ah, não recorrente do governo porque ano eleitoral populismo me parece interessante para o Palácio do Planalto aprovar aí uma correção, no mínimo, do Bolsa Família, mais uma prorrogação do, do auxílio. Então, esse movimento aqui, ó, pode ser o movimento mais bonito para se sair do 15,86 e irmos beijar o alvo aqui, ó. Tá? Em 20, tem vários aqui, ó. Foi o follow-on da Cabum. Basicamente isso, pessoal. 22,35, 22,66, 22,77. Com isso, eu trago para vocês um pouco de análise técnica pessoal mas assim não muito tá mas é só para dizer que é, é fácil para o grafista enxergar que não era para comprar mais a partir desse rompimento aqui tá e sim para vender de baixo para cima venda de baixo para cima venda só que teve um fato relevante aqui que foi a compra da cabum mas depois que o mercado ajustou um pouquinho essa euforia caiu tá então continua sendo alvo comprador aqui primeiro percalço e, na minha opinião, desse vídeo aqui, acho que vai vir com notícias positivas quando a Magalu estiver pelos 15,80 ali, vai vir alguma notícia positiva, porque tem que se aprovar até o final do ano. E aí ela pode ter, como eu falei, esse uh, aumento repentino, que quem não entrou no barco antes pode ficar chateado, né? Tô falando aí de 40%, tá? Em um, dois meses, é bastante, tá? Esse é um cenário base que eu tenho. Como se vai desenhar esse cenário, pessoal? Olha, na minha opinião, tá? O cenário base que eu tenho é que a gente venha para cá, faça um reboliço tá? E invada os 11 e 10. Esse é meu cenário base, tá? Depois a gente vem para 1586 e muito rápido, fica namorando aqui por um bom tempo e estilinga pros 2277, 2266, 2235. E esse aqui seria o meu desenho, tá? Nessa região atual para semana que vem, então, a gente fica balançando por aqui, tá? Balançando lateral por aqui, com um beijo nos 11 e 10. Agora, se vier notícias positivas de Brasília que de Brasília que eu tô especulando, pessoal, a gente corta, a gente apaga esse cara aqui, esse cenário aqui, rapidinho, apaga esse cara, tá? E já conecta a partir de já, assim, ó, pum, faz para cá, ó, tá? Eu já apago esse cenário. Uh, ambos os cenários têm o 15 e 86 como divisor de águas, então por isso que eu falei que é o preço teto para mim. Ali não gostaria de especular a Magalu acima dele, tá bom? Pessoal, tudo isso com uma ótica, acho que mais de especulação ou até de investimento para curto prazo, porque o Brasil vai dar um reset ou não em 2022? Vai dar um reset, sim, né? independente se o governo, se a situação continuar ou se a oposição ganhar, a gente vai ter uma mudança estrutural, tá? Uh, sem dúvida nenhuma. Uh, Toda a polarização natural da nossa política. Certo, pessoal? É isso. Espero que vocês tenham gostado. Né? Tentei linkar aqui um pouquinho de Macro, Brasília e Magalu. Deixem nos comentários qual é o seu preço médio na Magalu, qual é o seu alvo. Gostou, não gostou? E também sugestões aqui para os próximos vídeos. Um grande abraço, pessoal. Tchau, tchau.